alteração na defesa do Atibaia. Na terceira base saiu o... Primeira base, camisa número 17. Segunda base para a terceira base para a primeira base. Pronto, anunciou tudo lá hoje. Oi! Essa doeu? Essa doeu, Magalhães, mas tudo pelo time. Aí, ó, socorro geral. Todo mundo ia querer a Karina, ó. Karina, ratando, tá ali, ó. Cuidando de um outro atleta ali. Olha lá. Quarto jogador, Leonardo Reginato. Eu entrava lá embaixo, cara. O que, que é isso? Eu entrava lá embaixo, invadi o campo. Agora vem Reginato, que bateu um hito na entrada anterior, na frente do jardineiro direito. E foi ele que fez aquela defesa espetacular na terceira base, matou na terceira e depois matou na primeira, aliviando a situação. Esse é o Cat, Marcinho. Esse é o Cat, tem que ser um olho no gato, um olho na sardinha, um olho no carvão e olho também em quem quer invadir ali para pegar a sardinha antes da hora. Cat é a posição que tem que... Mas tá ligadérrimo. Olha, pra trás. Tem bateria pesada. Depois do Reginato vem o Cudo. Depois do Cudo tem o Marcel Viana. Partida semifinal no Bom Retiro, decisão da Taça Brasil. Semifinal, bateu bonito! Não, mas vai na mão lá do jardineiro de central. Mas bateu bonito, Reginato. Mas foi exatamente onde estava, praticamente saiu do lugar. Tá um a um eliminado. Magalhães na primeira, não conseguia avançar, não dava. Vamos lá, Cudo, agora precisamos de um ritaço. Da última vez, fez um bunto espetacular. O bunto mais espetacular do jogo foi do Mitsuru. Correu praticamente lá em cima daquela faixa de areia, de terra. E a defesa da Atibaia soprando a bola para ver se ela saía. E não saiu, mas não fez ponto. A situação era uma oportunidade fantástica no sétimo ataque do Jatébis e a Atibaia segurou. Bateu ali naquele cantinho da grama e saiu. Um strike, duas bolas. Aí, ó. Quase que pegaram uma Magalhães. Reginato já foi uma vez assim. Não pode vacilar. Um strike, três bolas. Finalzinho de jogo, gente. O Jessep só tem que segurar mais um inning. Tem que pôr um pontinho aqui. Procurou e não achou. Já tava lá o Magalhães. Agora deu um olê legal. Agora foi um olê legal. Primeira base deu um touch no oxigênio aí. Agora
Magalhães ali, tá um eliminado. Mas já tem primeira base livre. E andou. E agora vem o... Um alto, dois corredores. Jogador Marcel Viana, camisa 27, jardineiro direito. Um eliminado. Faz tempo que está precisando por um ponto, criando chance e não consegue. Defesa de Atibaia é fogo. Bateu bonito, agora é ritaço. Agora é ritaço. Entra um ponto, foi lá na rede. Grande Marcel. Grande Marcel. Grande Marcel. Grande Marcel. Grande Marcel. Grande Marcel. Traz o seu segundo ponto. Que bela! Entrou o segundo ponto. Aqui eu tenho que gravar, fotografar, a máquina fica parada. Agora vem Tom. Entra outro rebatedor. Rebatedor de emergência, Ronaldo Toraíwa, camisa 54. Ronaldo Toraíwa, sobrinho do João Toraíwa. Que belo rito do Marcel. Tava merecendo essa turma aí por mais um pontinho. Vai entrar, vai entrar. 3-0. Primeira vez que falha aí. Primeira vez que acontece uma falha do Kiatia. Quando tinha corredor na terceira base. Dá uma folga aí, faz 3-0. Entram dois pontos. E tá um eliminado e o Toraiva. O Toraiva entrou, já mexeu. Dessa vez o Marcel tá lá, mas não tinha como arriscar. Tem dois. Tem duas bolas. Vamos lá, Toraiva. Três bolas. Alivia um pouquinho, tá 3-0. Bateu, é Rito, é Rito, é Rito, é Rito, é Rito, é Rito do Toraiwa. É ritaço do Toraiwa. Quarto ponto entrando, vem Marcel pra casa. Vem Marcel pra casa. Quarto ponto e faz a festa, criançada aqui. Menininha aqui, torcedor aqui. 4-0. Dá uma parada agora. Três pontinhos no oitavo ataque. Mas que sequência de porrada. E ajudar também por uma falha de defesa. Aí, 4-0. Jessebs tem que segurar agora o ataque, mais uma vez o ataque no nono inning. Mas ainda não acabou, tá um eliminado. Só tem um eliminado, gente. E vem Manabo.
oitavo rebatedor, Felipe Anaga, camisa 14, receptor. Olha que bela, olha que bela. Empurrou lá para a segunda. Tá ali, Toraiva na Mano, segunda. Renato, camisa 88, posição da esquerda. Renatinho fazendo um jogão aqui contra a equipe de Atibaia. Bateu bonito, longe, mas tá na mão do jardineiro esquerdo. Puxa, McKinney. Rendeu mais do que o mais otimista dos getsebianos podia esperar. 3 pontos contra a forte defesa de Atibaia. Aqui é o Cauê, Dr. Cauê. A Nicolé Vega Supermercados está com o estádio na entrada do estádio Bom Retiro de Beisebol.